nos conflitos de países da África e a insistência na violência contra a mulher tem mudado o perfil dos refugiados que chegam ao Brasil. De acordo com a Cáritas do Rio de Janeiro, as mulheres representam 50% dos pedidos de refúgio para o Estado. Enquanto nacionalmente, a Acnur, a Agência da ONU para Refugiados, já aponta que esse número significa 30%. Os angolanos são maioria, mas os pedidos da população da República Democrática do Congo têm aumentado. O país, devastado por conflitos, e o estupro de mulheres é usado como arma de guerra. Por isso, muitas congolesas têm buscado segurança no Brasil. Algumas instituições as ajudam na chegada a um novo país, fornecendo psicólogos, aulas de português e educação para o mercado de trabalho. O primeiro desafio é o idioma, mas muitas relatam casos de racismo por parte dos brasileiros. As mulheres têm se unido e ajudado umas às outras na adaptação à nova cultura, praticando a sororidade feminina, que é a empatia pelas causas comuns às mulheres. Quer saber mais? Entre no site da Cáritas. Até mais!